Bom, tá, ok. Deixa eu só depositar o recursinho aqui. Eita, eita, mano, tá. Eita! Eita, pega, né? Cash que fala, né? Cash que fala, né? Tá, ok, presente. Ô, baúzinho, o que que vai vir? O que que vai vir? Fala aí, mano, podia vir um draquinho, né? 3, 2, 1, foi. Que? O de Rodier tá cachando, hein? Tá cachanitos. Catou o saco de ouro de 2000 Scan! Catou o saco de ouro. Vou lá falar pra ele. Nem fodendo. Nem fodendo, cara. Nem fodendo, cara. Nem fodendo, cara. Luke. Goji. Mano, que cagado! Duas vezes! Duas vezes! Não, é delay, é delay. Não. Mano, isso foi muito cagado, velho. O mãe é o Tokumade Mieteiru.